you. Don't you know we're all overtaking me? I'm just a known daddy, but I am a ready daddy. I am always ready to play your game without you, wallet. Daddy, that's all. E aí, pessoal, tudo bem? Bom, o que eu vim trazer aqui hoje, tá? Eu vim trazer uma novidade, né? Eu não sabia. E tá sendo muito bom, tá sendo bacana. Que é pra você que tem um cartão Mastercard, né? Principalmente hoje em dia todo mundo tem Nubank, às vezes, ai, não sabe o que ele pode estar oferecendo, né? Eu sei que eu tava preciso dar uma olhada melhor, mas aparentemente o Befit, o aplicativo Befit, que é de academia online, treinamento online, você que tem o Mastercard Nubank e tal, você também é assim, você consegue usar o serviço de graça. Ainda não vi esse, porém, eu já dei uma olhada no Mastercard Surpreenda, tá? Que é esse daqui. E o Mastercard Surpreenda, o que, que ele é? Acumular pontos. Então, você acumulando pontos, você cadastra, né? Primeiro de tudo, você baixa esse aplicativo, Mastercard Surpreenda. E nele vai juntando pontuações, ó. Tem 15 pontos. Então, com esses 15 pontos, sempre vai ter alguma oferta ou alguma coisa aqui bacana, né? Então, por exemplo, vou entrar aqui e vou dar uma olhada em ofertas especiais. Aqui, ó, por exemplo, aparece, Riachuelo, tem aqui, ó, a opção da Riachuelo. Então, ó, compras acima de R$399, você tem que ver o cupom aqui, assim, ó. Você tem 50 reais de descontos em compras acima de R$399. Aí eu vou entrar aqui, por exemplo, na Renner, sempre aparece aqui assim, ó, os nomes do que oferece, ó, em ofertas e tal. Aqui tem a Renner, ó, vou entrar aqui na Renner, aqui ele fala o que que é, ó, aproveite 15% de desconto adicionando ao comprar no serviço da parceria, você vê o cupom, você tem 15% de desconto. Então, isso daqui é muito bacana. Aí, fora isso, tem os pontos também, né? Deixa eu ver, por exemplo, os pontos. Tem 15 pontos aqui. Ontem eu vi, por exemplo, aqui, ó. Troque seus pontos por benefícios. Aqui, ó, tentei Body Shop, pague menos. Então, vá na farmácia, pague menos. Cliquei aqui, ele aparece. Com 10 pontos, você consegue até 35% off em produtos disponíveis. Aí você clica aqui, aí você adiciona o carrinho e ativa a promoção. Que é um cupom, né? Enfim, esse daqui, pelo que eu tô vendo, ele é online também. Enfim, mas é uma pontuação. Aí, por exemplo, tem aqui que é mais Vivara, ó. Aqui tem o site da Vivara. Compre um, leve dois no Marketplace. Com 15 pontos, ó. No Mastercard. Então, na compra de um produto Vivara selecionado, você ganha outro igual ou de menor valor. Então, isso daqui é muito bacana. Ó. Com 15 pontos. Aqui ele explica certinho como usar. Muito bacana. Então, assim, você que tem o Mastercard, você faz isso. Então, vai lá. Por exemplo, eu tenho aqui o meu. Ó, eu sei, cadastrei. Aqui é o meu Nubank, porque ele é Mastercard. Eu cadastrei o meu cartão aqui. No aplicativo, você vai lá, faz o cadastro normal e adiciona o cartão que você usa. Eu uso bastante o cartão através do meu celular, pagamento por aproximação. Pode ser até o cartão virtual, seja qual ele for. E você usando, você vai acumulando pontos. Então, tudo que você for passando no débito, crédito, seja o que for, ele vai acumulando uma pontuação. E na hora que depois, daqui, eu vou abrir daqui um mês, ou seja lá quando. Às vezes tem um monte de pontuação e você não consegue ter todos esses benefícios, que são bem legais, né? Então, ó, tem viagens, benefícios para seu dia a dia, viagem, saúde, muito mais, oferta especial, empresas, use pontos e tal, e por aí vai. Ó. Com 15 pontos, ó, no Outback, ó. Cliquei aqui no QR Code, ó.
você ganha um Bloom Onion. Na compra de um aperitivo ou prato principal, ganha um Bloom Onion. Condição especial para quem te surpreenda. Aproveite. E é isso, gente. Tive muito bacana isso daqui. Então, é para você que usa... A gente, hoje em dia, usa cartão direto, né? Então, se você tem Mastercard, baixa o aplicativo Surpreenda da Mastercard. Faz o cadastro. Eita, meu Deus, tem uns mosquitos aqui que estão me picando. Faz o cadastro, insira o número do... Isso daqui é da Mastercard mesmo, tá? Insira o número do seu cartão que você mais usa, o normal. Eu uso só um, que é o Nubank. Então, eu uso ele para tudo. Então, se eu tivesse feito isso antes, deixa eu ter um monte de pontuação. Então, é muito bacana ter essas pontuações, que você consegue trocar. Tem os cupons de desconto. Então, é muito bom, tá? Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu like aqui pra mim, se inscreve no canal. E até mais.